Vem se divertir com a gente! Se inscreva no canal e deixe seu joinha! Oi, formiguinhas! Hoje nós vamos mostrar para vocês algumas ideias de decoração junina. Agora nós vamos fazer um balão. Para isso, você vai precisar de um balão como este. Para nosso balão ficar bem colorido, nós vamos colar recorte de papel. Para a nossa fogueira decorativa, vamos usar palitinhos de churrasco. Pede ajuda de um adulto para não se machucar, hein? Palito tem ponta. Vamos precisar também de papel vermelho e amarelo, em formato de fogo. E é claro que não poderia faltar bandeirolas juninas.